João Duarte é meu vereador. 13699, vote pra vereador. Alemão Duarte é meu vereador. Olá você, sou Alemão Duarte, candidato a vereador em Santo André e meu número é 13699. Meu diálogo hoje com você, internauta, é para ressaltar uma importante lei de minha autoria que cria, na abrangência do dia 16 de agosto, a Semana Municipal de Literatura. O foco desta semana é incentivar a leitura, contribuir para a valorização e aprimoramento da aprendizagem. Criar familiaridade com o mundo da escrita, facilitar a alfabetização, o desenvolvimento escolar, possibilitando o conhecimento de outras culturas e outros saberes. Se eleito, continuarei trabalhando para fortalecer esta ideia, procurando estabelecer relações com as bibliotecas municipais, assim como escolas, associações, igrejas, clubes e demais espaços de convivência de nossa cidade. Para tanto, no próximo dia 2 de outubro, conto com seu voto para vereador Alemão Duarte 13699 e para o prefeito Carlos Grana 13. Alemão Duarte é meu vereador. 13699.